caminho certo, meu lugar seguro. A tua palavra em mim quero fazer valer, Senhor. Aleluias, queridos amados de Deus, a paz do Senhor Jesus seja sobre a sua vida. Que Deus derrame dos céus bênçãos gloriosas sobre você e a sua família. Que você tenha um dia muito abençoado na presença do Senhor Jesus. Glória a Deus. Inscreva-se aqui no canal, marque o sininho para receber as notificações. E recomende este canal a outras pessoas para que elas também sejam edificadas. Para que elas também recebam de Deus todas as manhãs na oração da manhã, às 18 horas no final da tarde, na oração da noite, uma mensagem de carinho de Deus, uma mensagem da palavra poderosa do nosso Deus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração e nós vamos levar nas três caravanas que temos para Israel, em junho, em novembro e em junho do próximo ano. Você não vai pagar nada. Só peça a oração aí para quem você está pedindo, escreva o nome da sua família e nós vamos escrever nos cadernos que vão para Israel. A nossa caravana é de 60 pessoas, junto comigo e a minha esposa, a pastora Jossanete. Vamos estar orando por você, pela sua família, nos lugares mais sagrados do mundo, onde Jesus operou grandes milagres e grandes maravilhas. E você não vai pagar nada. Você vai receber a oração de toda a caravana, nos lugares mais sagrados do mundo. Com certeza a sua vida será abençoada. Todos os inscritos do canal vão estar nessas orações. Então se inscreva agora, tá bom? E recomende outra pessoa. Compartilhe com pelo menos 10 pessoas. Coloque nos seus grupos de WhatsApp. Coloque aí o link desta oração na vida das pessoas. Hoje nós vamos fazer uma oração muito forte. Porque hoje nós vamos falar sobre determinação, amados. E na Bíblia nós temos uma mulher que, quando a gente fala em determinação, a gente lembra dela. Essa mulher é conhecida como a mulher sunamita. Uma mulher muito corajosa, muito determinada, uma mulher que marcou a história da Bíblia Sagrada. Isso é coisa tremenda, né? Nós vamos falar sobre esta mulher. Quem era a sunamita? A mulher sunamita é uma personagem emblemática do Antigo Testamento, mas não há registros do seu nome na Bíblia. Ela foi citada apenas como um habitante da cidade de Sunem. Segundo a Bíblia, era uma mulher que possuía terras e boas condições. Apesar de não ter o seu nome destacado na palavra, seus atos nos deixam grandes ensinamentos quanto à fé, à determinação e o cuidado com a obra de Deus. Sunem vem do original hebraico Sunem, que significa lugar de repouso. A cidade ficava a sudoeste do Mar da Galileia, localizada na planície de Jeziel, entre os montes Gilboa e Tabor. Fazia parte dos domínios da tribo de Isacar. Era um lugar fértil, com boa vocação para os agricultores. Quando o profeta Eliseu estava em Sunem, a rica sunamita insistiu que ele tomasse uma refeição em sua casa. Depois disso, sempre que ele passava pela cidade, parava ali para uma refeição. Vemos a sua iniciativa ao convidá-lo para almoçar em sua casa. Mais do que isso, continuando a alimentá-lo, ajudando o ministério do profeta Eliseu na cidade, ela reconheceu o homem de Deus e compartilhou com seu marido: "Sei que esse homem que sempre vem aqui é um santo homem de Deus", 2 Reis 4, 8 e 9. Outra iniciativa que podemos constatar é como ela envolveu a sua casa com a obra de Deus. Ela dá uma sugestão ao seu esposo: "Vamos construir lá em cima um quartinho de tijolos e colocar nele uma cama, uma mesa, uma cadeira e uma lamparina para ele.
Assim, sempre que nos visitar, ele poderá ocupá-lo. Isso está em 2 Reis 4:10. A sunamita pensou em todos os detalhes. Pensou em um espaço em que Eliseu pudesse descansar. Um quartinho com uma cama e também uma estrutura que o profeta pudesse exercer o seu ministério, como uma mesa, uma cadeira, uma lamparina. Ela não queria apenas servir, mas servir com excelência. E assim ela honra o próprio significado do termo sunem, lugar de repouso. Outra atitude notável foi que em nenhum momento ela barganhou bênção com o profeta. Sua vontade era realmente de contribuir com a obra de Deus. Fica evidente no momento em que Geazi, amando de Eliseu, pergunta o que poderia fazer por ela. A sunamita simplesmente responde: estou bem entre a minha própria gente. Está em 2 Reis 4:13. Ela entendia que a prosperidade em sua casa estava em contribuir com a vontade do pai e tinha entendimento de que Deus estava suprindo sua necessidade, apesar do seu marido ter muita idade. Eliseu profetizou um filho para aquele casal. No ano seguinte, a mulher engravidou e deu à luz a um filho. Outra característica que chama a atenção na mulher sunamita foi a sua fé. Seu filho, já crescido, estava no campo e foi encontrar seu pai, que estava com os ceifeiros. De repente, ele começou a chamar o pai, gritando: ai, minha cabeça, pai, ai, minha cabeça. O pai disse a um dos seus servos: leve-o para sua mãe. O menino ficou no colo da mãe até o meio-dia e morreu. Está narrado em 2 Reis 4:19 e 20. Ela então entrou em desespero, saiu gritando. Não, ela subiu no quarto de Eliseu, deitou o menino na cama, saiu e fechou a porta e falou com seu marido que precisava de um servo e de uma jumenta para ir falar com um homem de Deus. Dá a entender que nem mesmo ao marido ela fala que o filho havia morrido. Ele chegou até a questionar ela, o esposo dela: mas por que hoje? Não é lua nova, nem sábado. Mas ela disse para ele não se preocupar. Determinada a encontrar o profeta, ela sobe o Monte Carmelo, que significa a presença de Deus, o mesmo monte onde se deu a batalha entre o profeta Elias e os 400 profetas de Baal. Não era um monte baixo, segundo a topografia da região. O Monte Carmelo tem exatamente 525 metros de altitude, um pouco mais de meio quilômetro de altura. Ao vê-la, o profeta Eliseu manda Geazi recebê-la e ele pergunta: está tudo bem com você? Tudo bem com seu marido, com seu filho? Ela respondeu a Geazi: está tudo bem. Mesmo diante de uma situação extrema e grande angústia, ela mantém-se controlada e determinada a falar com o profeta Eliseu, homem de Deus. Eliseu foi à casa, acompanhado pela sunamita e Geazi, servo do profeta. Foi à frente, correndo. Geazi correu na frente a mandar de Eliseu. Chegando antes de todos, Geazi pôs o cajado sobre o rosto do menino, como o profeta tinha orientado, mas o menino não respondeu. Eliseu chegou, fechou a porta do quarto, orou ao Senhor, depois deitou sobre o menino duas vezes e o corpo se aqueceu. Quando Eliseu levanta e começa a andar pelo quarto, o menino respira 7 vezes, espirra, abre os olhos, o profeta abre a porta do quarto e a sunamita se prostra aos seus pés e pega seu filho. 2 Reis 4, 33 a 36. Oh, glória! Essa mulher tem histórias a ser contada. Ela era muito determinada e era muito obediente. E serve para todos nós como exemplo. Anos depois da ressurreição do seu filho, ela e sua casa receberam o livramento de Deus. Eliseu tinha prevenido a sunamita sobre a fome em sua terra. Saia do país com a sua família e vá morar onde puder, pois o Senhor determinou para esta terra uma grande fome que durará 7 anos. 2 Reis 8:1. A sunamita seguiu o seu conselho e passou 7 anos na terra dos filisteus. Eita glória! 2 Reis 8:2. Ao retornar em Israel, suas terras e propriedade tinham sido invadidas. Ela fez um apelo ao rei para reapossar as suas terras. O rei estava conversando com Geazi, que testemunhou sobre a vida da sunamita, intercedendo a seu favor. O rei pediu a ela para que contasse todo o ocorrido com a ressurreição do seu filho, confirmou tudo o que Geazi havia testemunhado. Com isso, ela teve o valor da colheita indenizada e sua terra restaurada.
Além disso, teve a oportunidade de testemunhar ao rei o que Deus estava realizando na sua vida. 2 Reis 8, versículos de 3 a 6. É. Na Bíblia também há uma outra sunamita chamada Abisaque, uma jovem que foi trazida de Sunem para servir ao rei Davi em sua velhice, está em 1 Reis 1, versículos de 1 a 3. Com a morte de Davi, Adonias, seu filho, requisitou Abisaque por intermédio de Batseba. O pedido gerou a ira de Salomão, que ordenou a morte de Adonias. Isso aí é outra história. Mas nós queremos falar sobre a mulher sunamita, a determinação dela. Deus nos deu poder de decisão. Ninguém é uma marionete. Todos temos poder de decisão sobre várias coisas em nossas vidas. Podemos até decidir se queremos amar a Deus ou não. Nós temos o livre-arbítrio. Amar é uma escolha nossa. Deus não obriga ninguém a amá-lo e a segui-lo, porque não seria sincero da parte de Deus. É possível resistir até ao Espírito Santo, mas Deus é justo. Nós escolhemos o que vamos fazer, mas um dia teremos de enfrentar o julgamento de Deus. Somos responsáveis por nossas ações. Ao mesmo tempo, Deus não está preocupado nem preso à regra de ninguém. Ele já conhece todas as nossas decisões e tem levado ao nosso coração o desejo de caminhar com Ele. O que é que você tem feito? Você tem determinado a sua vitória? Você tem dito para Deus que acredita no poder de Deus? Você tem feito como a mulher sunamita, que não conta para ninguém as suas dores, os seus momentos difíceis, porque somente Deus pode resolvê-los, e você sabe que somente Deus pode fazer isso por você? Então, parabéns. Continue sendo como a mulher sunamita. Viva intensamente a sua vida ao lado do Senhor. E nós vamos agora fazer uma oração muito forte. Nesta oração, nós vamos dizer para Deus que nos ensine a sermos determinados nas nossas atitudes, no nosso proceder, na nossa maneira de caminhar com Deus e pedir a Ele a direção para nossas vidas. Vamos orar? Vamos colocar diante de Deus dizendo: Santo Pai, Eterno Deus, Pai querido, Deus amado, nós queremos fazer uma oração de convicção, oração forte. Oração para dizer que o Senhor ama a determinação. O Senhor ama, Senhor, aquilo que está no coração dos Teus filhos. O Senhor honra, Deus, aquilo que Seus filhos têm escolhido para fazer. O Senhor tem sido Deus que fortalece Teus filhos na caminhada da vida, e nós estamos aqui para pedir nesta oração forte, Deus, para que o Senhor nos encha de fé, de determinação, de coragem, Senhor, para enfrentarmos a vida de cabeça erguida, com a certeza de que quem cuida de nós é o Senhor. O poder é Teu, a honra é Tua, é o Senhor que determina a vitória do Teu filho, dos Teus filhos, de cada um de nós, das Tuas filhas que Te amam, Deus. Pai, nesta oração nós queremos pedir: enche os nossos corações da fé inabalável, a fé que agrada ao Teu coração. Não nos deixa caminhar fora da Tua presença. Não nos tire o Teu Santo Espírito e nos dá a direção para seguirmos em frente, confiantes, Deus. Enche as nossas vidas, Pai querido, Deus amado, da certeza da Tua provisão, da Tua providência, do que o Senhor tem para dar a cada um de nós. A nossa oração é de gratidão, mas é de pedido ao Senhor, para que o Senhor derrame sobre nossas vidas do Teu Santo Espírito, da coragem de Jesus Cristo. Senhor, que o Senhor possa determinar, Senhor, em nossas vidas a vitória, porque a vitória vem do Senhor. Nós queremos nos humilhar debaixo da Tua potentosa mão, meu Deus, para receber as Tuas bênçãos, a Tua direção. Oh, Paizinho querido, Deus amado, estende agora a Tua mão santa sobre cada um dos Teus filhos e filhas e ordena a vitória na vida do Teu povo, a vitória na área da saúde, Deus, a vitória no casamento, a vitória na família. Senhor, determina agora as portas de emprego aberta, determina agora, Deus, que a empresa dos Teus filhos vai crescer, vai multiplicar. Senhor, que vai ter a Tua bênção, o milagre da multiplicação na vida dos Teus filhos e filhas. É isso que nós pedimos, meu Deus, e agradecemos no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus, amém. Glória a Deus, oração forte. Deus abençoe, queridos, inscreva-se no canal, compartilhe com mais irmãos.
esta oração da manhã e este momento lindo, maravilhoso que estamos vivendo aqui. Que Deus abençoe, com a permissão do Senhor. Daqui a pouco nos encontramos no culto do lado, depois do pastor Gabriel Batley e o Bom Dia Jesus. Fiquem na paz, Deus abençoe a sua vida e profetize vitória, porque Deus é contigo. Deixe aqui o seu pedido de oração para levarmos para Israel. Deus abençoe. Obrigado. Espírito Santo.